os traders, tudo bem com vocês? Cristiano aqui do canal Trader Binário. Hoje nós vamos à terceira aula do curso grátis de MetaTrader 5, focado no servidor da Derive.com Aqui nós vamos operar tanto índices sintéticos da própria corretora, quanto também pares cambiais. Mas caso você utilize uma outra corretora para efetuar o seu o seu day trade, não tem problema, tá? O embasamento é praticamente o mesmo. Na primeira aula você aprendeu a se cadastrar na corretora, baixar o MetaTrader, instalar, fazer todo o procedimento de conexão da sua conta. Na segunda eu detalhei mais a interface da ferramenta, o que significa as, os principais pontos desses ícones aqui e como você vai começar a fazer as suas operações, escolhendo o ativo, o que significa essa aba de, de navegador, de negociação. Agora nós vamos focar. Como você vai abrir as suas ordens no Metatrader? Como que você vai abrir uma posição? como que você vai fechar? como você vai abrir uma ordem para ficar pendente? Aqui você vai entender agora o day trade na prática, tá Como que você vai fazer suas operações aí? Para que eu já comece a operar aqui no Metatrader pessoal, primeiro eu quero fazer uma comparação básica e rápida, com o mercado de multipliers da derive.com, tá? aquele multiplicadores. Para quem opera na, é, na derive e já tem costume de estar na DTrader trader você vem aqui, multiplicadores, e você vai definir o que? Sua stake inicial. O coeficiente de alavancagem, né? Quanto menor o coeficiente, menos você vai ganhar na movimentação do mercado, quanto também menos vai perder. Agora se você aumenta o coeficiente, a cada movimentação, a cada pip, você vai ter aí uma uma ou uma alavancagem rápida a seu favor ou uma perda também muito rápida contra você, tá? Vou deixar bem claro no exemplo que eu vou fazer. Se eu fizer aqui 200 dólares de entrada de stake inicial, coeficiente vezes 20, take profit 10, stop loss 10. Você vai ver aqui. Se eu apostar na valorização, ele vai aparecer a linha do take profit acima, né? E o meu stop loss abaixo, porque eu estou a, apostando na valorização. Se eu pegar e colocar um coeficiente 200, galera, olha para onde que vai o meu take profit e meu stop loss, porque ele ficou muito próximo da minha entrada, porque nós estamos pegando a nossa stake de 200 e valendo como se fosse uma entrada de 200 vezes 200, tá? Porque gente escolheu aqui, ó, vezes 200 é a nossa, é o nosso coeficiente. Quando você coloca vezes 20, você tá entrando com seus 200 dólares vezes 20 que é a sua entrada é é o, que, é o que a sua entrada está representando no mercado naquele momento por isso que você tem que ter cuidado com o coeficiente de, de alavancagem pois ele pode ser bom por um lado mas ruim pelo outro então caso você queira aumentar essa, esse seu lucro na, na operação, esteja ciente que o seu prejuízo também vai aumentar na mesma proporção, tá bom? Então, aqui, galera, é por exemplo, você pode fazer scalps, né? ó deixa eu colocar uma, um coeficiente um pouco maior, ó, vezes 60. Você pode fazer uma entrada aqui no mercado, vai abrir a minha ordem aqui, ó, e você pode fazer os scalps. Você vai sempre, galera, começar com valor negativo, porque tem um spread ou comissionamento da corretora. Todo o contratinho aberto. Esse valor que fica de diferença entre buy e sell é o, é o que a corretora está recebendo pelo seu contrato aberto, tá? Aqui, ó, eu apostei na valorização. O mercado nesse momento tem se movimentado de uma forma mais volátil, né? Deixa eu já fechar aqui, ó. Deixa eu dar uma, uma fechada. Você viu que o que eu, eu tava ali com quanto? 685 negativo. Eu vou colocar o coeficiente 200, pessoal. Olha quando o mercado, olha com quanto negativo que eu já vou começar abrir com 200 dólares e um coeficiente vezes 200 aqui ó uma subidinha que ele já deu você viu que foi para 6 dólares positivo aqui 9, 8 a, a cada movimentação você vai ver que o seu lucro vai ser alavancado bem rápido mas cuidado com esse coeficiente tá no MetaTrader nós vamos operar praticamente igual o multiplicadores só que no MetaTrader você tem a opção que eu acho que é bem interessante, tá? Que é a ordem pendente. Você pode tanto abrir uma ordem à execução de mercado, que é na hora, quanto também colocar uma ordem. Vai, você está identificando uma zona de resistência no mercado, mas você não está querendo esperar ela chegar para abrir uma posição na hora. Você quer se você pode já deixar uma ordem pré estabelecida no mercado para que quando o ativo chegar naquele momento, os, a sua ordem será aberta automaticamente e, o, e você ter a sua ordem já em andamento. E isso você pode também definir seu stop loss e o seu take profit tudo previamente, tá? Vou mostrar aqui agora como que funciona. Eu tô na volatilidade 10 Vou deixar aberta a minha volatilidade 25, a volatilidade 50, a 75 aqui embaixo e também a 100. Deixar as, as cinco volatilidades aqui. O que, que eu faço agora? Coloco o meu template que eu gosto, esse principal aqui. Ó. Isso tá tudo na, nas aulas anteriores. tá? Está na segunda aula como que você faz o seu template e salva. Aqui o template principal vou deixar em todas e também opa, que eu coloquei o teste deixa eu colocar no principal mesmo às vezes tem alguma coisinha diferente vou deixar todos os time frames em M1 tá isso não é para você ah Cris M1 é muito rápido não tem como você fazer uma uma leitura um price action legal pessoal Muita gente gosta de M1, de M2, M3, e como é uma aula de demonstração, é só para vocês verem o um negócio realmente acontecendo, M1 é mais rápido para vocês entenderem aí na prática é, como colocar uma ordem. Nesse momento aqui, galera, quer ver? Ó, deixa eu diminuir aqui. Você pode ver que pode ter uma possível, um possível suporte aqui, tá vendo? Vou colocar uma linha horizontal aqui, ó. Tá vendo aqui, digamos que tem uma possível zona de suporte aqui. Você pode ficar esperando o ativo e efetuar uma entrada na valorização, por exemplo, aqui, ó. Entrar, uma, fazer uma entrada na valorização desse ativo, no momento que ele toca o seu suporte aqui. A partir do momento que eu abrir essa minha ordem, aqui embaixo vai estar os dados dessa minha Dessa minha entrada, eu não defini nenhum stop loss e nenhum take profit. Estou aqui observando. Nesse momento, eu estou com prejuízo, porque eu apostei na valorização e o mercado tem tem, tem feito uma desvalorização. Mas você pode ficar de olho aqui aguardando a sua ordem é, finalizar no momento que você achar interessante, manualmente, ou definir o seu take profit e stop loss agora. Para você definir esse seu take profit e stop loss você pode clicar pessoal na sua entrada inicial deixa eu só tirar daqui essa minha essa minha linha horizontal para você definir um stop loss e um take profit quando uma ordem foi executada na hora você clica na sua entrada inicial e arrasta para baixo para definir seu stop loss tá vendo que no cantinho aqui ó no, no canto esquerdo tem alguns números mudando, aumentando e diminuindo. Aqui para baixo, como eu apostei na valorização, quando você movimenta para baixo, você está definindo o seu stop loss. Você quer perder aqui um dólar? Sei você quer se expor em apenas um dólar nessa transação. Aqui, ó, arrastei para baixo, coloquei um dólar aqui. Se o mercado bater aqui, se o ativo desceu o suficiente para bater essa minha linha vermelha, ele vai parar automaticamente. Agora eu vou definir o meu take profit. Clico aqui novamente e arrasto para cima. Está vendo ali? Ó? TP, vírgula e os dólares subindo aqui, ó. Vou estabelecer o meu take profit quando bater 2 dólares aqui, ó. tá vendo? Ó? Beleza, defini o meu take profit. A sua ordem vai ficar aberta até o momento que o ativo bater o seu take profit ou o seu stop loss. Assim é uma forma de você ter controle do que você está. É, você vai ter controle da sua ordem aberto. você não precisa ficar observando o mercado se movimentando porque você já estabeleceu aonde você tem uma até onde você está se dispondo a perder e o quanto que você quer ganhar nessa ordem. Ah mudei de ideia. quero alterar o meu take profit mais para cima e o meu stop loss um pouquinho a mais também pode clicar na sua linha pontilhada e elevar tá bem fácil gente aqui você pode clicar também. E colocar mais para baixo. Ó. Toda vez que você movimenta, você vai ver o seu dólar ali aumentando e você vai ver quanto disposição você quer ficar no mercado. Uma coisa que eu vou também deixar já claro, pessoal, é o tamanho do lote que você vai utilizar para fazer suas operações. Deixa eu tirar essa ordem aqui, ó. Eu posso tanto fechar aqui ó manualmente, nesse momento 0,60 de lucro. Eu venho e fecho já. Acabou a minha entrada. Posso começar uma nova operação aqui em cima, pessoal. Você vai definir o seu lote de entrada. A questão da volatilidade que você está usando vai mudar também o mínimo. Tá, é como se fosse a sua stake inicial. Se você está entrando com 0,30, eu acho que nessa volatilidade 10, o mínimo é 0,30. Quer ver se eu diminuo para 0,29, ele já não faz mais. Mas você quer entrar com um? Olha a diferença agora no meu Take Profit e no meu Stop Loss. Você viu que eu arrastei bem o meu Take Profit e o meu Stop Loss e foi para um dólar só. Olha agora, quer ver? Ó. Vou dar um, um buy aqui. Vou clicar na minha entrada inicial e vou arrastar. Olha onde já está um dólar, pessoal. Mal fez o distanciamento da minha entrada. Olha aqui, ó. já está em dois, três. Aqui estou entrando com um de lote, um lote aqui, ó. Aqui eu pego 5 dólares de exposição. E se eu quiser colocar o meu Take Profit aqui, ó. ó opa, que não pegou, que ele já estava ali a minha, a minha ordem, né? Deixa eu colocar um pouco mais para cima aqui, ó. Beleza. Meu Take Profit eu coloquei para quando bater os 3.31 dólares. Aqui, toda vez que você muda o lote, Fique esperto, tá? Para que quanto maior for o seu lote, maior vai ser o seu lucro ou prejuízo. Assim como eu mostrei para vocês lá na questão do multiplicadores. Então, cuidado nessa questão da escolha do seu lote. Para quem está começando agora, procurem iniciar com lote mínimo. Por exemplo, se você vai na volatilidade 75, deixa eu fechar aqui essa ordem, beleza? Se você vai na volatilidade 75, gente, a, a ordem mínima nela eu acho que você consegue colocar 0.001 quer ver tá vendo ó? com 0.001 você já consegue fazer uma entrada porque a o, o valor dela o valor do ativo aqui ele é muito alto então se você coloca lote 1 você vai tomar aí uma surpresa na, na, na movimentação de pip e como eu estou na, numa conta virtual eu vou mostrar o que vai acontecer. Ó, vou arrastar para cima aqui a minha entrada inicial. Tá vendo? Ó, mudando bem devagarinho o meu, o meu take profit. Aí eu movo para baixo meu stop loss também devagarinho. Agora eu vou fechar essa ordem e vou colocar um aqui. Olha a diferença. Vai! Ó, já comecei com menos 380 de lucro, menos 400. Pessoal, muito. Cuidado com isso, tá? Aqui ó, o foco é realmente é, derive server, são índices sintéticos, mas cuidado no momento de efetuar as suas entradas nas volatilidades. Cada uma tem o seu valor de ativo. Por exemplo, a volatilidade 10 e a 25 tem valores próximos. Então, o mínimo de entrada nela, né? o mínimo de. de de lote vai ser 030. Já na volatilidade 75, o mínimo é 0,001. Sempre fiquem de olho nisso, tá? Não digam que eu não avisei. Venho aqui e fecho com prejuízo de 952 dólares, mais tranquilo, porque é uma conta virtual, tá bom? Então, essa é uma forma de você abrir o seu o seu contrato e diretamente aqui, ó, buy cell e aumentar e arrastar para cima o seu take profit quando você está apostando na, na valorização, e apostar para baixo quando você quer colocar o seu stop loss. Quando você faz uma operação em desvalorização, aí é ao contrário: para cima é stop loss e para baixo é take profit. Agora vamos a uma outra forma de você abrir também as suas operações. Você vem aqui, ó nova ordem, clicou em nova ordem. Aqui você pode entrar em execução de mercado ou ordem pendente. Vamos continuar na execução de mercado. Qual volume que você vai utilizar? Como eu estou na volatilidade 10, a minha, a minha, o meu mínimo é 0,30. Se eu colocar um de lote, não vai ter muita diferença. Eu sei que eu não vou ter um lucro alto ou um prejuízo alto na movimentação dos PIPs. Qual que é a perda máxima que eu quero? vou apostar aqui, galera, vai, na desvalorização da volatilidade 10. Então, minha perda máxima tem que, ela tem que ser para cima. Aqui eu vou colocar minha perda máxima ó, no 6710. Vou colocar aqui 6710.126. tá certo aqui a minha, perda, a minha perda máxima. Qual que é o meu lucro máximo? O meu take profit. Vou colocar 6704. 261 e vou vender a mercado na desvalorização. Aqui, opa, deixa eu colocar aqui. Eu coloquei inválido, demorei aqui. Deixa eu colocar. É que tem que colocar no mínimo 500 pontos nesse caso, tá? Pessoal, muito cuidado nessa questão de volatilidade. Aqui eu vou colocar mais para baixo a minha desvalorização, vou colocar 6702. Sempre prestem atenção nisso, tá, gente? Mudou de volatilidade, os seus valores do ativo muda também, aí a sua pontuação para stop loss e take profit, elas também vão mudar, tá? Aqui, ó, aqui, ó, eu não coloquei o ponto, né? Aqui é o meu, meu lucro máximo vai ser, eu coloquei aqui 67.02 aqui embaixo, que vai ser a minha perda máxima. Então eu vou ter que apostar na compra e aqui meu lucro máximo 6712 0.081 Aqui compra. Beleza, coloquei. É mais assim, mais difícil você fazer um por nova ordem por é, por essa por essa opção, você vai utilizar ela mais no momento que você colocar a ordem pendente, gente, tá? Eu quando for pegar para trazer vídeos aqui para o canal operando no MetaTrader, quando eu for efetuar as minhas operações, eu prefiro chegar aqui no, aqui no meu próprio gráfico, apertar via execução de mercado que vai entrar na hora, ou também posso fazer a minha ordem pendente da mesma forma que eu vou ensinar daqui a pouco, mas vai da preferência. Muita gente prefere vir por aqui, tá? Vem aqui nova ordem, coloca aqui bonitinho, dá uma venda ou compra e vai aparecer aqui. Eu prefiro chegar já faço a minha ordem execução a execução de mercado aqui ó fazer um céu beleza vou puxar meu take Profit para cá e meu stop loss para cá mais rápido pelo menos para mim assim eu acho mais interessante tá vou fechar aqui agora galera vamos à ordem pendente aquela que eu falei que você não consegue fazer na de Trader uma coisa que eu quero achar é que eu, que eu vou passar para vocês que é interessante também pessoal Aqui está o valor do ativo, correto? Aqui as escalas dele. Quando você clica nele aqui e arrasta para baixo, você vai dar um valor maior aqui, tá? Você pode ver que o valor do topo nesse momento é, é 6.786. Quanto mais você abaixa, maior vai ficando esse valor. Mas, é, digamos que você dá um zoom, você tira o zoom do mercado. Você quer ver o valor fracionado? com menores escalas você clica nele e arrasta para cima tá vendo ó de 68 já tá 67 e 17 fui até o máximo aqui ele já diminuiu a fração das escalas e você pode ter uma visualização maior do seu take profit e do seu stop loss também beleza então vamos agora fazer ordem limite vamos pegar um exemplo aqui galera de suporte e resistência Deixa eu pegar uma volatilidade, tirar o zoom aqui, colocar aqui, por exemplo, galera, se eu quiser colocar uma ordem aguardando o suporte, aqui aqui já passou. Deixa eu pegar uma um exemplo legal para que fique bem explicadinho aqui. Aqui também não está interessante. É o 75, nós estamos numa lateralidade, ó. Se eu colocar aqui, pessoal, ó, nesse ponto, eu quero colocar um sell limite Deixa eu colocar aqui, ó. A tia tá muito próximo. Deixa eu colocar para cá, aqui assim, ó. Você tem que considerar sempre o spread da corretora, tá, gente? Quando você quer colocar um buy limite ou um sell limite e o mercado não deixa você colocar, é porque você não está considerando o comissionamento. Você tem que ter aí uma movimentação no ativo a seu favor para você começar a ter lucro, tá bom? Eu coloquei uma ordem aqui, pessoal, que assim que bater essa minha linha pontilhada, ele vai abrir um contrato em desvalorização. Por que, que eu fiz isso daqui? Estou considerando essa lateralidade, onde o mercado está batendo nessa possível zona de resistência, e assim que ele bate, ele vai abrir novamente um contrato em desvalorização. Ele está bem próximo ali, ó. Bateu, abriu o meu contrato. Estou na volatilidade 75. Cuidado, pessoal, eu até vou dar uma, é, dar uma dica, não trabalhe em volatilidade 75 no início, porque você vai sair colocando sell limit, buy limit, e quando efetuar a sua entrada, você vai se assustar com o lucro ou prejuízo que você vai ter no mercado, tá? Cuidado com volatilidade 75, tá vendo? Ó? Ele bateu a minha, o meu sell Limite. né? E começou a valorizar. Ele não fez essa movimentação que ele estava fazendo recentemente, batendo, descendo. Você viu que ele teve um toque aqui, teve outro aqui, mais praticamente um toque aqui, outro aqui, e nessa houve o um rompimento. É interessante que você faça esse tipo de movimentação. No terceiro toque é o que a maioria faz tá houveram um, dois toques a pessoa vai e faz a entrada no terceiro toque aqui teve o primeiro segundo terceiro quarto eu deixei no quinto mas assim é só por é, só por teoria só por ensinar é, uma operação ensinar uma estratégia mas o terceiro toque é o que mais o pessoal utiliza tá aqui ó você pode ver fez a entrada automática vou fechar também a minha operação aqui. Se eu quiser deixar também, pessoal, um buy limit, que vai tocar nessa minha, nessa minha ordem pendente e ele vai abrir um contrato a favor da valorização. Eu clico aqui, deixa eu diminuir um pouco a minha tela. Clico aqui embaixo, tá? Abaixo, do, abaixo da movimentação do ativo e clico em buy limit. Você vai colocar aqui, ó. A sua linha próxima do suporte. E quando bater o ativo nessa sua linha, né, nesse seu valor que você pré-estabeleceu, ele vai abrir o seu contrato também. Quer colocar um stop loss? Deixa eu primeiro sair dessa volatilidade 75, tá, gente? Aqui vamos para 10. Deixa eu diminuir um pouco aqui. E vou colocar a mesma coisa. Ó. Acima do ativo é céu limite. Você vai apostar na desvalorização abaixo da abaixo do ativo do valor atual é buy limit, tá? Coloquei aqui e vou deixar nesse último fundo aqui, tá vendo ó? Aonde deixou um pavio essa candle, eu estou estabelecendo o meu buy limit. Quer colocar um stop loss e um take profit para para essa sua ordem pendente? Você pode tanto clicar nela com o botão direito e, aper e apertar modificar, que aí você vai estabelecer aqui take profit, stop loss. Ou você pode também, pessoal, clicar aqui, ó. Essa é a minha ordem que está pendente. Eu clico aqui com o botão direito, modificar ordem. Aí você vem aqui, ó. Se eu estou no buy limit, qual que vai ser a minha perda máxima? Deixa eu pegar e fazer aqui, ó. Eu estou com a minha ordem aqui. A minha perda máxima vai ser no 67. 02.837. E o meu lucro máximo quando bater aqui vai ser o 6706.709. Modifiquei. Pronto. Bateu aqui o ativo nessa minha linha pontilhada verde, que é da minha ordem pendente, já estará valendo também o meu take profit aqui em cima e o meu stop loss aqui embaixo quer alterar, não precisa ficar clicando aqui modificando. Clica e arrasta aqui, ó. Cliquei, arrastei. Cliquei no meu Take Profit, arrastei, tá vendo? Bem simples e bem fácil, tá? Essas são as duas formas que eu tô passando para vocês efetuarem aí as entradas no MetaTrader, ou a execução de mercado ou por ordem pendente. Ordem pendente, galera, é aquilo. Identificou uma possível é, zona de resistência, uma possível zona de suporte. Você consegue deixar essa ordem ali bem certinha, é que nesse momento aqui, vamos ver se ele vai bater aqui de novo, tá vendo? ó, ele está se aproximando aqui, tá vendo? Deixa eu dar um zoom nele aqui, ó, tá vendo? Ele está bem próximo da minha ordem pendente, ó, ele, ele vai pegar. Quer ver? Ó. Vai pegar minha ordem pendente. Aí, mas pegou minha ordem pendente. Está apostando na valorização. Meu stop loss está aqui. Meu take profit está aqui. Aí você que decide. Se você não quer ficar na frente do computador, vai, você já pré-estabeleceu o seu profit e o seu stop loss. Você pode sair, pode fazer o que você quiser fazer. Mas não, ah estou vendo aqui a operação, não está me favorecendo muito. Não quero ficar tão exposto mais como eu estou nesse momento. Pega seu stop loss. E, opa, não dá mais para mover, tá? Porque já está muito próximo. Você pode aumentar seu stop loss. Quer ver? Eu aumentei. Quando está muito próximo do seu stop loss, tem um mínimo, tá, gente? De pontuação. Isso vai depender da volatilidade que você utilizar. Digamos que são 500 pontos. Se o seu ativo tá menos de 500 pontos próximo do seu stop loss, você não consegue mais mover ele para próximo, mas você pode assumir o prejuízo e fechar ele manualmente, tá? Por exemplo, aqui eu consigo aumentar meu stop loss, ó. Tá vendo? Porque ele ao mínimo entre o ativo e o meu stop loss é mais do que 500 pontos, por exemplo, entendeu? Aí aqui eu posso diminuir meu take profit tá vendo? E quando bater um dos dois, ele sai de forma automática. Não quer sair de forma automática, clica aqui e fecha a sua operação, tá? Então essas são as duas formas de você efetuar as suas entradas. Vamos agora, galera, só pegar um pouquinho dos indicadores. É praticamente o que você faz já na deriva, tá gente? Você vai vir aqui, ó. Tendência que eu gosto de utilizar a banda de Bollinger. Eu clico nela aqui, arrasto para o gráfico e solto. Período 20, desvio 2 é o que eu gosto de utilizar também de período. Dou um ok. Olha como está o mercado aqui. Deixa eu tirar um pouco do zoom. Beleza, tá vendo aqui abaixo da minha. Essa aqui chegou a romper a minha banda inferior. Ela está próxima aqui também nesse momento. Tá vendo? Você pode começar a utilizar os indicadores, pessoal. Aqui tem diversos. Todos os indicadores que você acha na, na derive, você vai achar aqui também. Tá, ó, indicador de volume indicador de os, são os osciladores o MACD vou arrastar e vou soltar aqui também dar um OK na configuração padrão pronto já estou com o MACD também colocado na minha tela para que não fique tão é, tão poluída a tela deixa eu dar um excluir ele aqui ó beleza excluir o indicador vou fazer mais uma entradinha pessoal a execução de mercado na hora e eu estou vendo o mercado ali caindo próximo da minha banda de Bollinger inferior e estou esperando que ele faça aí uma valorização nesse momento. Vou colocar meu stop loss para baixo e meu take profit quando chegar na linha média da banda de Bollinger. Entendeu? Pessoal, bem simples, tá? E aqui quando você arrasta, sempre lembrando, você vai ver o seu Lucro, o lucro que você quer bater aqui E quando você arrasta aqui Você vai também ver o prejuízo Ó, menos 1,15 Menos 1,41 é, Assim você vai ter controle Da sua exposição no mercado, tá? Essa aula é realmente para como que você consegue aí Abrir as suas operações É sim um pouco mais aí Diferente lá, lá da The Trader Mas tem essa vantagem de você colocar essas ordens pendentes para quem gosta aí de operar é, suporte e resistência é muito bom LTA LTB vamos ver se eu acho algum mercado aqui com LTB e LTA para fazer um exemplo também deixa eu tirar o zoom aqui tá a lateralidade vamos ver aqui na volatilidade 50 vamos tirar o zoom aqui também não tá interessante a ah, 75 que é aquela muito longa, né? Aqui você pode deixar o seu buy limit aqui embaixo, tá vendo? Ó, nesse último fundo que o mercado bateu, é que nesse momento não tem aí algo legal para a gente colocar em LTA e LTB. Se eu tirar muito zoom, vai demorar ainda mais para fazer a, a entrada, tá? Mas aqui, galera, por exemplo, deixa eu pegar esse exemplo aqui. Ó, eu poderia pegar a minha diagonal aqui, ó, colocar uma linha aqui. E colocar outra linha aqui, ó. Fazer a minha LTB aqui, certo? Você pode ver que aqui bateu o meu topo, né? Novamente, ele tá batendo o meu topo aqui. Se eu quiser seguir o price action, eu vou entrar em desvalorização. tô na volatilidade 75, vou colocar um lote de 0,01. Aí faço um desvalorizar, tá? Aqui, o meu take profit, gente, de acordo com essa LTB, com essa queda que está demonstrando o mercado, eu posso colocar. Ah, não quero demorar, eu quero que ele bata aqui, ó. Quando eu pegar 25 dólares, o mercado vai parar, tá? Mas aí é decisão, gerenciamento mesmo de cada um. Eu estou indo pelo price action recente, tá vendo? Ó? Houve essa movimentação aqui, a movimentação passada. Tem me demonstrado um padrão é, de valorização e desvalorização do ativo em direção de queda. Com essa minha zona de resistência aqui em cima, eu resolvi apostar na desvalorização. Quantos toques já houveram nessa minha resistência? Aqui, ó, toque aqui, outro toque que não chegou a bater na minha linha, mas está nessa zona de resistência também outro aqui e eu estou nessa nesse quarto nesse quarto toque resolvi apostar na minha desvalorização aqui você pode deixar sua ordem aberto com o seu take profit aqui estabelecer um stop loss novamente na resistência tá e deixar sua ordem aí tá aí você pode pegar ah não quero mais continuar nessa ordem fecha tá bom é assim que funciona pessoal as ordens através do MetaTrader. novamente falando é realmente um curso grátis mais para embasamento como que você vai utilizá-lo é para começar a fazer suas operações na próxima aula a gente já vai começar a passar robôs de automação para você não precisar ficar colocando nem mesmo suas ordens pendentes e nem mesmo a execução de mercado tá bom então é isso aí pessoal qualquer dúvida que vocês tiverem deixem aí nos comentários Pode também seguir no Instagram ou Trader Binário e mandar mensagem pelo inbox, e-mail também contato@traderbinario.com.br. Caso não tenha visto as duas primeiras aulas, veja lá, porque eu passo tudo do início mesmo, como você vai cadastrar e como que você já vai ler melhor todas essas essas principais os principais ícones e ferramentas do MetaTrader 5, tá bom? Então qualquer dúvida, só entrar em contato. Até mais, tchau.